Ah, muito obrigada. Que beleza da minha visita. Ai, meu Deus. Viemos tomar seu cafezinho. Ai, vou fazer porque é gostoso. Pra oba! Ai, que oba. Beleza. Que alegria, meu Deus, ver essas duas visitas que vem me ver hoje, meu Deus. Ai, sonhou? Sonhou coisa boa? Sonhei. Ai, que maravilha. Entra. Cadê o cachorrinho? Tá aqui, ele vou pousar ontem. Agora tá aí, a mulher veio buscar toda. Oi, bem. Oh, que linda. Tô arrumando a comida. O bolinho, ó, o bolinho. Oh, o café. Olha que trabalheira, meu Deus. Não, nós compramos pronto. Não é trabalheira. Que belezinha. Muito obrigada. Deus te abençoe. Amém, amém. Ai, meu Deus. Tá linda. Olha. Que linda, que linda. Então tá frio, porque eles tinham uma blusinha. Falei, tá frio. Hoje frio, né? Chovendo, né? Tá chovendo. Ai, que ó. Ai, beleza. Escuta, vocês duas vão lembrar que eu existo, não? Vamos. Pode, que eu, deixa eu filmar. Filma eu aqui que eu quero dar só um beijo nela. Ai, meu filma Deus. Eu. Oi, dona Judite. Deixa eu segurar aqui pra senhora. Dá um abraço. Ai, tudo de bom. Oh. Obrigada. A gente que agradece a senhora receber nós aqui do outro lado. Respeito. Ah, é dois. É dois. Essa eu não sabia de dois, pensava que era três. Dois é par. Dois é par. Par é bom. A par é muito bom. E ímpar é perigoso. Ah, perigoso. Deve ser mais pra frente. O quê? Desculpa. Deve ser assim. Não, assim, não começou assim, né? Falar conversa assim que não dá certo, né? Uhum. Então vocês não fica bom, não é verdade? Uhum. É, mas todo com nós é ó, né? É tudo bom. Nossa, tudo beleza, né? A senhora parece que tá mais cheinha, tá mais saudável, cabelo, não cabelo, tá? Amor. Cortou o não, cabelo. Não, o rosto mesmo. Ah, rosto, é. Eu podia olhar meu cabelo. Tá melhor, tá melhor. Tá linda. A senhora tinha um cabelão comprido, né? Tava um cabelão comprido. Fui e liberto. Deu calor. Deu, agora tá mais. Então minha filha disse que você vai cortando, né? É. Mas eu fui no aniversário da minha bisnetinha, dia 1 de fevereiro, aí teve um festão, naquele festão, comendo, bebendo. Nossa, foi a maior alegria da família. Mas e o cabelo que a senhora falou? Por que cortou? Hã? Por que cortou o cabelo? Eu resolvi cortar. É. A senhora que resolveu mesmo, né? Ficou não bom. Foi as irmãs, não, né? Eu tava embargada a cortar o cabelo. Então, ai, meu Deus, ah, já vi. Tava embargado. Já vi, ah, é verdade. Já vi, eu conto, precisa contar. Tá embargado. Segura aqui, tá você quer, daqui que eu levo o bolo. Vem. Vamos lá levar o bolo, Ai, meu Deus. Eu gosto das cores da sua casa aqui, tudo colorida. Tudo colorido. Já almoçar com a gente? Não, já almoçamos. Oh, meu Deus. Já almoçamos. Olha lá, como que chama mesmo? Piti. Ah, foi cortar, levou um monte de água. Você cortou o pelo. Cortou os pelos, tá um pelão. O olho coberto, de coisa. Ai, que belezinha, Piti. Pra você está tudo bem? Graças a Deus. E a senhora, sua saúde, como que tá? Graças a Deus. Tá boa também? Graças a Deus. Que bom. Boa também. Mas foi isso que eu falei, eu achei que a senhora tá um pouquinho mais cheinha, tá mais saudável. Ah, será que eu brilho? Pode ser, né? Não sei. Eu acho que é o cabelo. É? Que fica mais redondinho. Deu a ideia, né? É. Porque a senhora tinha aquela coisa na perna, lembra? Ah, as coisinhas aqui? Não, na perna, lembra? Na perna, e tem as coisinhas também aqui, pra, né? Eu já pedi caminhamento na UPA, mas a marca chave, tu foi chamada pra tirar as coisinhas aqui. Ah, não, minha perna, graças a Deus, sarou. Sarou aquilo, aquela ferida, é. Sarou, graças a Deus.
Aqui, que braço. Aí, ó, olha. Mas tá vermelho ainda, né? Tá vermelho, tá pinchado aí. É, então ainda tá melhorando, não sarou o sarou. É, pra fazer repouso. E esse repouso tá onde que tá? Repouso, não achou repouso ainda. Cadê que a senhora para, né? Que deu o repouso pra Fabio? O repouso não tá mais para de nada. Vamos procurar o repouso. É, deve ter que procurar, deve estar escondida, né, por aí. Ó, aqui... Ai, meu Deus. Mas a senhora não tava fazendo alguma coisa tem agora? Tem um monte de coisinha aqui dentro, de lembrancinha pra senhora. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se a senhora vai gostar. Você. Olha. Vamos ver se a senhora vai gostar. Ai, a bolsinha foi com tudo que tem dentro. Vamos ver se a senhora vai gostar. Ai, que beleza. Eu acho que vai, porque é a cara dela. É, ai, ai, só as pinturinhas já. Não é pintura, é outra coisa. Sei daqui pra aqui, senhora ver. É só a pintura da bolsa. Ah, a pintura da bolsa. Hoje já tá contando que já é muito bonito que tá dentro. Será que a senhora vai gostar? Ai, meu Deus. Mas a senhora não vai abrir? O povo vai ficar tudo curioso. É, o povo quer saber. Bolsa. Quer saber? Senta aí, senta abrir, é a vez que manda mesmo pro povo ver. Ah, tá. Vamos ver. Daqui eu puxo pra cima. Ele quer aparecer, olá, né? Tudo bom? Oi, boa tarde. Quer aparecer no vídeo da mãe? Não, hoje não. Hoje não? Tá bom. Fica à vontade aí, viu? Tá bom, tá joia. Obrigada. Você vai trabalhar com o seu José. Ah, você vai trabalhar? Com o seu José. É, chegou legal. Ontem e ele tá indo hoje. Essa marmita pra ele? Ele quer te ajudar. Ô, dona Judite, ó, isso aqui é os vídeos. É os três vídeos. Tá tudo gravado aqui, tá os tudo... vídeos da senhora. Tá. Sabe os outros que a gente fez? Ai, tá tudo beleza. Aí. Então, eu acredito, a senhora, desculpa, a senhora vai, vocês vão reparar. Até agora não vi ainda. Mas então... Mas agora vai ficar mais fácil. Sabe, pra dizer que eu não vi, foi um dia que eu me lembro de São Francisco. Aí na padaria vimos um pouquinho, mas daí, né, tinha muita gente comendo, bebendo. Não deu pra ver quase nada, porque barulhão. Aí levamos embora. Não, mas desse aqui tá os três aí. É, que bom. E a senhora vai poder assistir com todo o tempo aí. Ah. É. Aí só tem que espetar na televisão, alguém tem que espetar pra senhora isso. Ah, é? Tem que espetar na televisão. Depois você pode mostrar pra ela. Eu posso mostrar como que é. Vamos ver se ela vai gostar. Vamos ver. Olha. O que é isso aí? Pulseira? Não, é porque esse aqui, deixa eu ver o que é esse. Olha! Eu acho que esse aqui é uma gargantilha. Gargantilha. E aqui é o brinquinho combinando. É o jogo, o joguinho. É o joguinho, é o joguinho. Ai, que lindo. Ó, esse aqui, se eu não me engano, faz tempo que tá aqui guardado pra gente vir aqui. Faz tempo. Olha, ela anda tudo cheia de anel, né? Até lavando louça. É, esses aqui eram do costeio das panelas aí. Merca, vai lá, vai. Tudo eu saio de casa assim mesmo. É. Ó, essa aqui, vou colocar uma pulseira. Ai, bem a sua cara, assim, bem brilhando, né? Bem brilhando com a senhora gosta. Olha. Olha. Nossa. Ficou linda. Combinou, hein? Essas aqui de bolinha, conforme a roupa, a senhora vai trocando. Meu Deus, conforme meu Deus a roupa, vai trocando. Ai, quantos, meu Deus! Esse aqui combina com esse, pode usar junto, ó. Ah, esses tá. Dois, ó, combina. Ah, é pra andar juntinho. Esse aí tá muito sério pra ela. Ela gosta de colorido. Ah, mas aí põe né? O colorido na roupa. Esse anel, será que vai servir? Vê se vai servir um dedo aí. Aí, ó. Ai, ó, deu. Aí, ó. Deu? Deu. Olha. Esse aqui é o brinquinho. Só isso, amor? Só. Nossa, aqui, ó. Deus abençoe. Imagina, foi uma alegria. Foi uma alegria. Que bom. Deus te abençoe. Amém. Que você tenha tudo de bom, vocês amém. Tudo, porque vocês vão entender, ver como as coisas que a gente gosta. E a gente dá. Tem. E tá tendo, não é verdade? Amém, é isso mesmo. É, é isso mesmo, é isso mesmo. Nossa. Dona Judite, a senhora compra essas coisas, esses enfeites que a senhora usa ou as pessoas dão pra senhora? Como que é? Muito eu ganho. Muito ganha. Esse aqui é três anel num só, né? Esse aqui é três anel num só. É a enfermeira da UPA lá que me deu pra mim, a Francisca. Ô, dona Judite. Pode passar um cafezinho? Vai passar café? Eu quero cafezinho. Vou passar um cafezinho. Hoje eu também tomo cafezinho. É, vou passar. Oba. Mas eu ia perguntar pra senhora se a senhora vai no carnaval. Só não vai?
Aonde que é o carnaval? É tantos lugares. Mas já começou ontem, já, não foi? Começou já. Começou? É. Aqui começou, vai começar hoje. Hoje, duas horas é. Ah. Duas horas é agora lá. Então, mas a hora que a gente passou na cidade, no centro, já tava música de carnaval e o povo já começando a chegar. Mas pelo jeito a senhora não gosta, porque. Carnaval de rua. É. Eu gosto. Passou da televisão, tá lá em. Rio de Janeiro, São Paulo. Em Santa Catarina. É. Passou um pouco aí, mas já passou no jornal que não é pros homens se roubar das mulheres. Ah, é proibido? Não, não é proibido. Mas carnaval, como não assim? Pode? É, o, ah, lá, meu Deus. Falou no jornal da Globo. Mas por causa do que será? Diz que não é pros homens vestir roupa das mulheres, de jeito nenhum. Cada um vai vestir o seu. Passou no Mas então não é carnaval. No carnaval deve ter que vestir trocado. Cada um vai vestir o seu. Cada um vai vestir o seu. Põe sua roupa, não põe a minha, não. Mexe minhas coisas. Que graça que tem, né? Passou aí que tá bom movimentado. Santa Catarina. É. Tá, né? E eu acho que vai ser bom aqui em São Francisco. A chuva que atrapalha um pouquinho, é, né? É verdade. Então hoje em São José está chovendo, São José. Ah, tá chovendo acho que no Brasil inteiro, nossa senhora. A minha filha tá pavindo, tá pra chegar. A minha perguntou do horário de ônibus, onde é que ela trabalha a semana inteira? Tá no horário de ônibus. Daí ela falou que ela vinha sair 2 horas da viagem. A minha caçula. Mas então, eu tava perguntando do carnaval pra senhora. Ah. A senhora nunca pulou carnaval? Não. Por quê? Nossa, Virgem, tempo que eu tinha meu marido. E por fora, tudo que dizer que fala por fora. Não, tudo essas coisas não podia. Não podia. Tudo que era fora ainda, de casa, festinha, assim, não podia. Foi por causa ele fosse, né? Ah, mas ele não ia? Não ia. Quando era sorteio, não perdia, né? Saía muito os testes, mas como era né, na casa do meu pai, era mais segura, né? Eu também não saía, não. Né? Mas quando a senhora era solteira, novinha, tinha assim, baile de carnaval na rua, festa de carnaval na rua? Tinha, porque... Tinha. Olha, eu na onde eu morava mesmo, ali na Pérgueira de São Sebastião, que é a casa que meu pai comprou quando nós viemos lá de São Bento pra cá, e quando foi de manhã, a minha mãe levantou, né? E ela levantou e falou, filho, o café tá pronto, tá pronto, mãe. Acabou de passar o café. Entrou um cara dentro da casa, ficou gritando dentro da casa. Do carnaval? De vestido de carnaval. Se eu falar pra vocês, eu um susto, eu gritava, mãe. Olha que a mãe disse, não é nada, filho. Não se assuste, que não é nada. Isso aí é em pessoa mesmo, não sei o quê. A minha mãe pegou conselhado, né? Eu peguei gritar de medo. Nunca tinha visto. Peguei gritar de medo. Aí sabe o que aconteceu no final de contas? Filho do próprio vizinho emparelhado com a nossa casa, a cerca do quintal deles é a cerca do quintal nosso, e com o comadre da minha mãe, filho dela. E tava fantasiado? Tava só fazendo um susto, nós tudo dentro da casa. Mas ele era bem, sabe? É uma família muito boa, tudo. Eles tinham larinho de fazer tijolo, dois irmãos faziam tijolo. Depois ele contava, dava risada, chamava Prinho. E a dona Maria, seu servia, mas tinha meu saiado, sabe? E você, às vezes, a moça fala assim, não se viu isso, fazer uma coisa dessa, assustar os outros. E se a pessoa bate, porque quando sabe o que é, né? Aí falaram assim, nossa, isso aí é o carnaval. É aquele vestido de pular carnaval. E nesse tempo, a senhora não ia pular carnaval? Não. A mãe não deixava, o pai não deixava? Eu nem sabia o que era, que jeito que era. Não sabia que jeito que era. Não sabia que jeito que era, estava carnaval, não sabia. E eles falaram, fiquei pensando, nossa, que é isso? Carnaval, né? Que isso, né? Que será isso? Não sabia não, mas depois fiquei sabendo que era de carnaval. Agora já tem, mas no tempo dele, não. Já nem pensar nessas coisas. Casamento, se ele fosse num casamento, eu também ia. Mas se ele não fosse, eu também não. Podia ir também. Não quis nem o carnaval conhecer como é que era? Não. Fiquei pensando, fiquei com medo, né, de cantar essas Porque coisas. Porque a senhora acha que... Ficam assustando o outro no carnaval? Eu acho bonito se ver assim na televisão. Na televisão é bonito. Colorido, né? Vem um turma, passa aquele, vem outro, vem outro, vem outro. É, passar... escola de samba, não? Samba, é. Bonito, né? Mas e forró, a senhora não vai? Forró? Hã? Forró, a senhora não vai? Agora, se eu tiver dentro de mim, eu vou sim. Forró, a senhora vai? Vou. Mas carnaval, não? Carnaval, não.
Não é muito diferente, não, acho só que o povo dança separado. É. E a música é um pouco diferente só. É, e aqui, a música é diferente. O que toca então, é, são as marchinhas de antigamente que tocam então, no carnaval de rua. Certo. Peça Mamãe, por filho. Eu quero. Sabe essas músicas? Peça Mamãe, porque eu quero. Então toca essas músicas assim antigas, marchinha aqui. Peça pro seu filho levar. Hã? Peça pra um filho seu levar. A sua filha que vai chegar. Vamos conversar um pouquinho dos tempos antigos? Uhum. Vamos? Vamos. Você vai ficar de pé aí mesmo? Ou quer sentar? Ali tem um banquinho, não quer sentar ali? Tem um banquinho também pra ela sentar, pro senhor. É? Não, só senta ali, arruma, puxa a cadeira aqui, senta aqui. É? Quer sentar ali? Pede com o pai. Senta aqui, cantinho ali. Tá. Gostoso o café assim? Tá gostoso. Ah, você tá tomando sem açúcar? Vou como é passar gostoso. Também, vou passar com você. Não é gostoso? É mesmo, fica toja porque elas não estão vivendo. Não é? Parece que pesa o açúcar. Essa aí, acho que, né? É mais leve sem açúcar. Eu tô gostando, viu? E a gente toma menos também, né? Que... Toma menos. É. É mais ou menos. Mas ficou bom com vocês? Eu tô tomando menos. Tá ótimo. Pó, maravilhoso, tá, tá uma delícia. Leite, não dá leite? Não, leite depois não. A gente nem compra leite. Eu quero comer um pedacinho de bolo de fubá depois. Ah, também. Agora não. Daqui a pouco. À vontade. Eu quero comer com vontade de comer. Isso! Só que já sentar, eu tiro minha bolsa aí. Não, não. Eu vou comer um pedacinho do bolo. Desse bolo aí. Do qual? Desse que a gente trouxe? É. Ai, comi um pedacinho. É de mandioca. Ah, olha! É lá da padaria, né? O bolo tá maravilhoso. Tá. Tá gostoso. Muito bom. Quer mais, amor? Quero. Eu vou pegar uma xicrinha aqui no armário. Ah, o senhor tinha foto? Tô filmando. Tá filmando? Tô. Vou pegar uma xicrinha, que eu adoro tomar café, tomar leite nela. Então vai. Ah, tem uma xicrinha especial? Tem história essa xícara? História. A xícara é do Corinthians, é isso? É. A senhora é corintiana, né? Aham. Aham. E o Piti aqui pedindo bolo, ó. Ah, é. Piti tá pedindo bolo? Tá. Piti tudo que ele me dá bolo. E eu acho que ele não pode comer doce, não, né? Eu acho que o pai dele dá, sim. Não dá? Só não dá chocolate? É. E a, é daí ele tá pedindo com a ração e cenoura. Mas ele come bolo? Eu acho que é melhor não dar, não. Que é açúcar. O bicho não deve comer açúcar, não. Ele vai fazer, não sou um bicho, eu sou um filho. Tá bom o bolo, dona Judite? Gostoso? Não? Beleza. Quer mais, amor? Não, chega. Mas tá bem gostoso o bolo de fubá. A senhora acertou, viu? O que, que você queria que a hora que ela contasse, amor? Mas depois eu vou perguntar pra ela. Ah. Deixa ela acabar de comer, senão ela começa a falar e esquece que o bolo na mão e não come nada. Se não tivesse chovendo, eu ia até convidar a senhora pra ir lá no carnaval. Nossa, eu acho que essa chuva tá atrapalhando o carnaval. Não vai... Como é que o pessoal vai sair na rua assim? Não e dá. Frio? Nossa senhora. Ah, meu Deus. É aquele tio lá que não deixa dar pra você. Ah, eu tenho dó de bicho comer açúcar. É aquele piti, não sou eu. Eu tenho dó. É, então, a gente vai fazer comida e tá ali, volta dó. Ah, não, se fosse comida de sal, tudo bem, mas comida de doce, não. Ai, piti cheiroso, eu sinto muito, piti. Ô,
Dona Judite, eu queria que a senhora contasse a história do milho, porque a senhora falou que... Ah, do milho. Vocês plantavam milho lá na barreira. Ah, isso nunca teve senhor ainda. Não. Onde que vocês moravam quando plantavam milho lá? Plantava lá onde tal, né? Morava onde tal que é hoje, para do Rio. Ah, ali para baixo. Aí, eu lembro, o senhor conheceu o Tiãozão da Madalena? Sei. Então, ele morava na vizinha, o Rio é divisa. Ah. E nós morava de... Era do Santa Mariana, aquele terreno ali. Uhum. É Santa Mariana. Mas vocês trabalhavam pra ele, não? Hã? Vocês trabalhavam pra ele? Não. Eles deixavam morar lá? É, deu pra ele morar. Aham. Uhum. Olha o telefone. É o celular? Acho que tá. É meu, não? Não, deve ser o dela. É. Vai lá atender. Enquanto você atende, eu vou no banheiro. Lá? Não, tá tocando dentro do quarto. Vou falar uma coisa pra você, Adão Judite. Atende o celular e aproveita e passa o seu batom, que você esqueceu. Ah, é mesmo. Né? Ó. É, vamos ver, vai. Ah, tá linda. Tá linda. O cabelo não tá bom, né? Tá, tá linda. Vem aqui com a tia, vem. Vamos filmar em pé sentada, mas qual é melhor, a senhora acha? O que a senhora se sentir melhor. A senhora que tem que ficar à vontade. Só quer de pé? Aqui mesmo, tá bom? Tá bom, tá bom. Aqui mesmo. Sabe. Só vai ficar de pé? Fica comigo em pé. Tá bom. Quando quiser sentar, senta, tá bom? É. Mas então eu vou ficar sentado aqui, que é mais fácil. É, então o senhor pode ficar sentado. Fica né? mais fácil. É. O povo reparou que a senhora ficou de pé na outra filmagem. Ah. É? Como assim, reparou? Ué, eles repararam porque ele falou assim, nossa, mas com essa idade, ela tá bem, né? Ah, graças a Deus. A senhora vai a pé pra cidade ainda? A pé? É. Ah, essa semana eu fui, que digo primeiro, foi... Fui a pé, voltei a pé. Dá uns 3 quilômetros pra ir. Chego aqui, é uma coisa que eu tô... Que tá dizendo que parece que tá pronto pra outra. É. Uma coisa que eu tô, já tava em casa, aqui dentro de casa. Que vem de sem parar no caminho e falei assim... Vem com tudo, desde lá da praça. Ah, só vem numa... Não correndo, mas não devagar também. É não andar, que já dá pra mim... Né, é uma caminhada sair. Boa, como o Chico falou. São 3 quilômetros. Pra ir, acho que é mesmo, deve ter uns 3 3 pra ir e 3 pra voltar. São 6 quilômetros. E de volta dá 6 quilômetros. Capaz dá até um pouquinho mais. É. Até no centro da cidade, acho que dá... Não, dá mais? Dá mais, não tem sei. Tem muita gente novinha que chora se tiver que caminhar. E fora que a gente anda lá indo, né? Vai na, a gente vai no depósito, né? Não para lá, vai né? na padaria, Sim. né? Passa na UPA. Desenjuta tudo. Agora dá UPA aqui em casa, estou aqui. Legal. Não tem dor de perna, graças a Deus. Nunca tive dor de cadeira, nunca tive problema de coluna, nunca tive assim, assim que o negócio de andar, fica cansado. Muscular, né? Problema muscular. Não tem. Que legal. Meu bico tá aparecendo? Não tem, tá lindo, tá aparecendo. Ai, meu bico, parece, meu Gente, filho. Tem que aparecer o brinco dela. Então vou arrumar aqui não, o meninho. Não, deixa eu ver, tira a mão. Tá tira aparecendo, a mão. Sim. Tá. Aqui, pronto, ó. Ó, tá aparecendo. Ah, agora grande, tá. É grande, tá ó. Bom. É que a senhora tava com ele a mão na frente. Pronto, aqui, tá. Ó, pronto. Agora tá. Vamos começar a entrevista? Hoje tá complicado, né? Ô, Dona Judite, nós estávamos falando do milho lá, né? Do milho. Como é que você... Primeira coisa, eu queria saber, vocês plantavam na lua certa? Como assim, né? Vocês plantavam na minguante, na cheia? É, como que tinha lua, que se era a forma lua que plantava, carunchava o milho. Então, eu quero saber. É, qual tinha, que era? Então, fazer, no coração assim, fazer uma pessoa que faz jacá, né? É. Tem que ser na minguante, que daí não caruncha. Que não caruncha. Mas e o milho para plantar, a senhora lembra o qual? O milho tem que, a gente sempre planta mês de agosto. É o milho mais de cedo que sai, mês de agosto. E no tempo também, que quando esse rio era muito cheio, mas as águas não pegaram na planta, tinha que plantar mês de agosto, daí o tempo é melhor. Quando dava a chuvarada... Já estava madurando, já, né? Já o milho já estava quase bom, né? Que o milho, conforme o milho, 3-4 meses, por aí, já que quiser fazer uma pamonha, pode fazer, né? Uns 4 meses, já pode fazer. Então, nós mudamos lá, e com São Antônio Graciano, São Antônio Mariano. Mariano. É, mudamos lá, daí ele deu a casa pra gente morar. Tá, e que jeito que era a casa lá? Era uma casinha assim, bonitinha, quadradinha, tinha 2 quartos. De tijolo? Era tijolo. 2 quartos, uma sala, uma cozinha. Tinha banheiro, não? Tinha banheiro. Essa tinha banheiro já? Tinha banheiro. E tinha, era de assoalho. E tinha um assoalho assim, por baixo do casal de assoalho. E tinha um lugar assim, embaixo do assoalho assim. Então, nós engordamos, descomprou bastante o porco. E nós engordamos os porcos. Uhum. E daí, eu falei assim, é melhor, né, plantar uma roça. Vamos arrumar lá, Tiãozão. Sim. Da Madalena. Que era a barreira, né? Tá. Não, é barreira. Quantas, tinha muita gente morando pra barreira? Não. Só tinha...
a dona Geralda do José Arlindo, que trabalhava na estrada, que faleceu. Uhum. Tinha a dona Geralda e tinha o Tiãozão. E só, não e tinha só? Mais ninguém. Era a turma que plantava roça lá. Ah, é? Aí o Dito arrumou com eles para plantar roça, e aí plantamos. Terra boa lá? Terra boa, muito boa. Aí meu filho, o mais velho, tinha 5 anos. Ah, o mais velho tinha 5 anos? Tinha 5 anos. Então eu levava para ele, e ele respava mamadeira ainda, mamadeira. A madeira dele é um vidrão, assim, igual a Viditode, mas já era próprio, que já era mamadeira. O vidro, já era mamadeira, comprava como já, sendo mamadeira. Já comprava com os bicos, com tudo. Ah. E um bicão, assim, se a boca da madeira tinha o tamanho dessa caneca, a boca sabe assim. Ah, é? Um vidro, e ponhava o bico ali, nessa cão, e biquinha. Sim, eu lembro. É. Então a gente colocava no leite para ele, né, leite. Aí o seu Antônio, eu fiquei morando, o seu Antônio levou uma vaca lá para dar leite, ele falou assim, ó, enquanto essa vaca estiver dando leite, seu filho vai ter leite, que eu vou dar o leite assim para ele. Se ela der 2 litros, 1 litro é dele. Se ela der 1 litro, meio litro é dele, que eu reparto. Quem é a mulher, a mulher dele, que é a dona Nica. Aí pegou, foi dando. Depois, aí passou. Aí foi um dia que deu Santa Maria. Ele levava uma bananeira nas costas para picar para a vaca. Ah, é? Levava o tronco da bananeira? Levava, com as folhas e tudo? Com folha e com tudo, caramba, que levava. Nossa, põe nas costas e levava lá, chegava lá e picava no coxo. Pegava um facão e picava. Por que será que dava bananeira? Para dar para as vacas, para a vaca comer. Uma vaquinha que tinha dando leite lá. Mas será que tinha algum motivo? Você... Não, nada, a vaca, acho que gostava. Gostava? Picava, gostava. Uhum. Aí já tava. Aí foi um dia, e o seu Antônio, o filho dele, que é o Zé Mariano, que era filho dele, ia lá. Que tinha um filho por nome de Mariano também. Uhum. Esse filho dele tinha um filho por nome de Mariano. Aí o dia que o Santo Mariano ia, o filho dele ia, que é o Zé Mariano, que é filho dele. Ele lá, né? Pegava o leite. Aí foi um dia, o Santo Mariano não apareceu. Não apareceu, pegou o leite, foi tarde, eu falei pro Dito assim, nossa, o seu Antônio não apareceu hoje. O que vai acontecer com o seu Antônio? Chega no tio, o seu Antônio tinha morrido. Nossa. Tinha morrido. Não foi pegar leite lá. Não sei do que ele morreu, ficou doendo de uma hora pra outra. Que se ele foi que nem hoje pegar o leite, se ele foi que nem ontem, hoje ele não foi pegar o leite. E daí ele plantou uma roça lá no Tiãozão. E meio o cemitério? O cemitério lá em cima. No mesmo lugar que é hoje, não? É. Mas era um cemitério de verdade? Era um cemitério? Era pra cima da dona que nós morava. Ah, era pra cima? Era ali no cemitério? O senhor olhava assim, tinha o sinal dos tumbos, tinha o sinal de onde que era o Santo Cruzeiro ali. Ah. Era um cemitério mesmo, cemitério então. Antigo. Ah, era um cemitério antigo lá. E tinha estrada, o senhor conhece o Machado? Sei, e já moramos lá. A estrada do Machado passava pareado assim com o campo do cemitério. Ah, tá. E eu ia tocar o bezerro, aí eu chegava lá, tinha o sinal assim dos tumbos. Mas era de cimento ou era de pedra? Era de terra, coberta de terra, né? Que não tinha esse negócio de tumbo, né? Era e cruzinha, tinha cruz? Então tinha lugarzinho, tudo certinho ali. Cruz de madeira, não? A cruz não cheguei até a ver. Mas eu vi os tumbos tudo certinho. Onde e tinha o Santo Cruzeiro? E tinha o sinal do Santo Cruzeiro, onde era o Santo Cruzeiro, tinha esse negócio. Uhum. É muito antigo, né? Mas muito foi bom. Nesse cemitério que ele foi enterrado, não, né? Quem? Esse Antônio Mariano aí. Não. Ele foi sepultado no cemitério certo aqui de São Francisco. No certo. No certo mesmo. Porque já tinha, né? Já tinha um cemitério. Já tinha, é. Isso era muitos anos, muito antigo, não havia outro cemitério. Ah. Aí era lá que era sepultado os pessoal, muito antigo, né? Sei. Que era sepultado. E tinha uma ventania. Ah. Uma ventania. Que só vendo quando passava perto lá. Ah, é? Então era meio assombrado. Aí quando chegava às horas da noite, né? Chegava às horas da noite, dava que a ventania, né? Porteira batia. Por que o senhor foi fazer lá 11 horas da noite, nesses lugares? Da onde? Nem ia no Machado, né? Passava, ia tocar vaca. Ia tocar vaca. É, e tocava a vaca. Aí eu pegou, aí eu peguei e falei assim, nossa, isso aí, daí o Dito falou assim, isso aí era o cemitério antigamente. Nem na casa da minha cunhada morava lá. Uhum. Minha cunhada, a irmã do meu marido, morava lá, lá no Machado. Aí eu pegou e... O senhor conheceu o Zé Pire? Não, não sei. Não conheceu. Não. Então, daí é onde minha cunhada morava no terreno do Zé Pire. Aí ele pegou, até a primeira filha dela, vai ver, foi que fez casamento lá. Aí nem passava lá que a ventania, ventando. Eu disse assim, nossa, aqui é um cemitério, hoje tá ventando desse jeito. A senhora ficava arrepiada, com medo? Hã? A senhora ficava passava, não, não ficava com medo, não. Não tinha medo? Não tinha medo, não. Mas tinha a noite que tava medo, sabe? Porque o meu marido vinha da roça, o filho mais velho meu começou a responder o senhor. Pode contar. Costumou tomar um Guaraná no armazém do João Mariano, primeiro armazém, que tem na saída. Sei. Lá. Tudo à tarde, ele chegava do serviço, nós chegávamos, ele falava, pai, cadê o cacá, ele escalava aqui, cacá. O Dito ia lá, pegava ele, agarreava, apanhava ele, ia tomar o granado no armazém.
E dali, né, vinha para casa da sogra. Tinha dia que eu não vinha, não. Falei para ele, quando você vai, eu vou fazer uma janta, tudo. Estamos cansados, tinha um dia inteiro pegando milho, né? Uma janta. Ele vinha, o filho, o José, que é o mais velho, que hoje tem 60 anos. E bebeu grama. E às vezes ele voltava para trás. E às vezes vinha na casa da mãe dele, que é aquele muito bem a mãe dele, né? Aí foi um dia, pegou bater porteiro. Ah, que é um ventaria e o porteiro batendo. E a mangueira, que é o seu Antônio, tirava o leitinho da vaquinha dele, era tudo de tábua, ranchinho de tábua, né? Batia porteiro pra cá, eu falei, mas não é hora disso, bater porteiro, hora dessa. Mas não tinha medo, né? Não tinha medo, não dava medo. Aí pegou, foi um dia, passou a boiada de carro no terreiro da casa, barulho, boiada, barulho de boiada no terreiro da casa. Sei que não tinha boiada lá. Ai, meu Deus, boiada. Não tinha? Não tinha. Pegou passar boi, passando da casa, lá de cima, onde era o paiozinho nosso, que fizemos para o grão-bico. Passava, tinha uma caidinha assim, e nos barrancos assim, era tudo do ninho de galinha. As galinhas botavam no buraco no barranco. Nos buracos do barranco. Não tinha viveiro, não tinha negócio de ração. E não tinha, o bicho não pegava também? Não pegava. Não? Era tudo no barranco assim, encarreado no barranco. Mas você tinha cachorro também, não tinha? Tinha cachorro com o nome de Nortinho. Nortinho? Nortinho, Aí ele pegou, as galinhas botavam lá, saforrava, botava lá. As águas voavam, nem precisava nem escorpa pra subir. Eles só voavam. Uhum. E lá criava todas essas coisas, né? Aí pegou. E os pintinhos? Peraí, como que os pintinhos desciam de lá daí? Os pintinhos? É. Eu fazia pinteirinho de taquara, assim, no terreiro. Eu sei, mas o ninho lá em cima nasceu, né? É. Em cima do barranco. Daí fazia com a cavadeira, buraco, tava de um atrás do outro. Um assim, outro assim, carreava no barranco. Mas quando o pintinho nasce, como que ele saía de lá? Porque ele tinha que descer. Isso. Ah, e tinha que ajudar, né? É, tinha que descer, a galinha já pegava os pintinhos, ia ficar na beirinha porque ele caía. Tá. Aí eu olhava se tivesse ovo querendo tirar, tava piano, punhava na outra galinha pra tirar. Tá, entendi. E descia aquela onde tava tirado. Mas tirava bastante, sabe? Aí então, aí peguei, aí falou assim, vamos plantar uma roça, vamos plantar. Aí falou, lá capinemos lá. Deu a capina bruta na primeira que apanhava para. Aí plantamos lá, demos a primeira capina, a segunda, a terceira. Aí comi uma sete milho, aí fomos guardar porco. Engordemos tanto porco, que tinha esse cachorro por nome de Nortinho. E passou esse gado no terreiro e o cachorro, olhamos se o cachorro na porta da sala. Mas passou de verdade, deitadinho. Era de noite. É, barulho, de noite. Era só o barulho, era gado de verdade. É barulho de gado de verdade, de andar, tudo assim. Ah, tá, tinha os gados passando. Passando. E o meu marido tava na casa da mãe dele aqui na praça. Ah, você tava sozinha lá? Eu tava sozinha. A minha sogra morava ali na perto de São Sebastião. Morava ali. Aí, começou a passar, né? Barulho, fazendo barulho. Os porcos começaram a gritar de barulho do suaio, assustado. Eu falei pra mim. Aí foi duas vezes que eu vi essas coisas nessa casa lá. Aí eu pegou, falei assim, me abri a porta, não sei o que que é, vou ficar quietinho aqui dentro, acabou. Foi passando, e vento em cima. Quer ver, tá ali só a porteira que batia, que as porteiras estavam, só a porteira que batia. O que que é? Falei assim, que são da coisa? Eu vou pegar, não sei que santinho que eu peguei lá, meu Deus. Eu vou com o Tacudito, vou para São Francisco. Só acredita que eu saí pra estrada? À noite? À noite? É. Eu saí pra estrada e vim São Francisco, até com o Tacudito aí. Falei, você não sabe que eu tô com medo? Eu vou medo do quê? Aí eu falei assim, contei pra ele, falou assim, por que você não ficou lá dentro, certinho lá dentro? Melhor que você vai sair pra estrada. É, eu também acho, é melhor ficar dentro da casa. Aí tinha uma ponte, que é onde tinha morrido, que o caminhão leiteiro passava antigamente, e tinha morrido uma pessoa que tinha bebido pinga, e morreu na água, e tinha uma Santa Cruz na ida, assim, tinha uma curvinha na estrada que ia pra Banda do Machado, né? E a outra que vinha pra São Francisco, e a outra que ia pro bairro lá do Ferreira. Então tinha outra estrada. E esse chassês que morreu na água, né? Uma vez também o caminhão leiteiro caiu dentro do rio e o cobrador, o ajudante, caiu dentro da água também. Mas salvou, né? Não aconteceu nada com eles. Aí peguei, passei, fui embora. Tinha a Santa Cruz, tinha morrido algo, e era uma Santa Cruz. Tudo escuro, mó escuridão. Tudo escuro. Eu peguei um santinho. Mas a senhora carregava alguma... Sei lá, se tinha lanterna, alguma coisa acesa. Nada, sem nada. Tudo no escuro. Uma tocha, escuro, não existia lanterna, nada. Igual hoje que tem lanterna, tem o celular, tem luzinha. Não tinha nada. E luz escuro. E eu saí sem medo. Tinha sapato? Andava de sapato? Eu? É. Andava de sapato, estava vestido, não vestia calça comprida, era vestido. Vestido, mas vestido. Tinha calçado, não tinha? Tinha calçado, chinelo. Ah, chinelo. Chinelo. Aí vinha, né? Aí eu resolvi, falei, eu vou voltar pra trás, vou calçar um calçado. Falei, que saber onde eu distancio, como daqui na rua aí. O cara só mais firme me andar, que eu vou depressa. E passei a ponte. E na pasta, não tá acudido. Essa vez foi o gado. E um dia, foi batia na porta da sala. Eu ia abrir a porta da sala, batia na porta da cozinha. Abri a porta da cozinha esse dia, meu marido tá em casa.
Abria a porta da cozinha e batia na porta da sala. Tava na porta, pá, pá, na porta, batendo na porta. Ia na porta da sala e batia pra cozinha, na porta da cozinha batia na porta da sala. Aí meu pai andava muito tarde à noite, sabe? Aí a senhora ficou com medo, né? Aí meu marido falou assim, às vezes é o compadre Arlindo, porque era o compadre, porque é o nome do Crismon, meu irmão mais novo. Às vezes é o compadre Arlindo que tá aí lendo tarde à noite, às vezes ele tá batendo na porta, mas não era nada. Meu pai chegava e já chamava, né? Chamava o nome da pessoa. Não era ele. Não era nada, batia na porta. O cachorro deitado quietinho na porta da sala, não dava um latido, tinha medo. Tinha policial puro, chamava Nortinho. Mas nessa época, aí morava um tempo lá pra mim, uma roça, né? Era uma roça, eu levava lá um lençol, uma coberta bem fininha, amarrava na ponta do pé de milho, fazia sombra, né? Ah, é? Amarrava na ponta dos pés? Na ponta do pé de milho. É. Quatro pés de milho, era amarrio, quatro amarrio. Era o esteio da... Era o esteio que parava, né? É. Ali. Fazia uma cabaninha ali. Uma casinha. Que isso tava, aí é pra deixar os filhos, as crianças? Não, só tinha o mais velho. Então, mas a senhora falou que esse mais velho, com 5 anos, ele mamava mamadeira ainda? Mamava mamadeira. Nossa, não, bastante. Não, no peito. O que mamou no peito. Não, mas peraí, mas o homem não deu o leite, não garantiu o leite? O que mamou no peito foi esse Bruno aqui. Foi o Bruno. Foi o Bruno, 5 anos. E ele, o José, quando tinha ido do peito, ele tinha 2 anos e 9 meses. Uhum. Tinha quase 3 anos. Aí pegou, né, passou na mamadeira. Então, com 5 anos ele mamava mamadeira ainda. Mamava mamadeira ainda. Uhum. Aí levava mamadeira, levava as coisas pra comer, né? Comprava na... Só deixava ele ali embaixo? Deixava embaixo, forrava bem forradinho, assim, levava coberta boa. Ah, pra deixar? Levava travesseirinho, uhum. Levava paninho assim, né? Que coisa que ele não fazia xixi na calça, né? Levava paninho, forrava bem forradinho assim, espetifava, pegava a enxada, arrastava a terra pra lá pra cá, assim, ia ficar preninho. Ficava pra ele uma coisa desse ponto pra mesa. Ficar assim. Certinho o chão, né? Ficar certinho o chão. Daí estendia a coberta e ele ficava sentado e brincando ali. E não tinha que ficar olhando ele de vez em quando pra ver se não tinha uma aranha? Mas é que uma formiga. Tinha medo igual de formiga, né? Mas é que pinava perto, assim, daqui a pouco a gente lá olhava ele, onde ele tava capinando, já via ele assim, né? Já via. Aí punha bastante milho. Aí quebrar o milho, aí que o milho enchia o paiol de milho. E vocês levavam o milho pro paiol, que jeito? Cargueiro? É? Cargueiro? Cargueiro. Mas vocês tinham burro? Não, arrumava com os outros. Arrumava com os outros. É, levava o cargueiro, descarregava lá no paiolzinho e enchia o paiolzinho de milho. Aí engordei bastante porco e tinha esse cachorro, por onde Nortinha. Esse cachorro, meu marido dava, saía assim, ia dar com um gato, com algum companheiro dele, né? Ele falava, Nortinha, vai cercar tal lugar assim, assim, tá? Você vai cercar lá pro gado não entrar lá, que o gado vai do outro lado. Ele entendia. Só falava, chegava lá e tava certinho, que meu marido falava onde ia pra ele ficar, ele ficava deitadinho. Não latia nada, ficava deitadinho. Olha. Aí o Dito falava assim, ó, Nortinho, agora tem que secar lá adiante. O gado não entra lá. Ele ia lá, ficava deitadinho. Ele via na praça e ferveu uma briga, deu uma briga de cachorro na praça. O cachorro tarde bastião um Venâncio. E o cachorro do homem chamava Caju. Eu não esqueço o nome do cachorro do homem, chamava Caju. Ah, quando o cachorro do homem saiu na rua pra morder o Nortinho, o Nortinho pelotou com ele e foi com tudo, né? Com tudo, foi parar na cozinha da mulher, o carpete da mulher rolou tudo, o Nortinho rolou tudo assim, ó. Foi rolando, e brigando, e a mulher sem poder acudir. E a mulher chamava Piquita, né? Ah, não é Piquita. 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 A mulher dela chamava Sebastião Venâncio. Aí ele, quando dava, sofria vertigem, sabe? Quando dava vertigem nele, ele chamava, ele não falava Piquita, não. Ele falava Pititica. Pititica, o que é Pititica, Pititica, Pititica? Chamava ela, pra voltar, né? Na igreja, todas essas coisas, né? Aí o Nortinho vai lá, o Nortinho na cozinha. Ai, meu Deus do céu. Tava na cozinha lá, pilotando o cachorro lá. E a parte de entrar em briga de cachorro é o maior perigo, menino. O cachorro morde a pessoa. Nossa, nossa senhora, né? Aí o Dito falou, Nortinho, vambora. Que você veio pegar o cachorro da mulher aqui. Ele obedeceu? E o homem e a mulher do lado da casa. Esse obedeceu. Ele saiu. Ele foi pra casa só. Veio pra casa. Mas eles era gente que tinha dinheiro, né? Porque pra ter carpete, né? Era família rica. Era família rica, né? Eu passo lá, olha a casa que eles moravam, ainda tem a casa até hoje onde eles moravam. Ainda tem? Na esquina lá, ali perto da rua. Que ah, eu sei qual que é. Só tem uma casa assim. É, eles moravam ali. Uhum. Então, a Dito falava assim, ei, Nortinho, você deu um corno com a Ju, hein? Foi lá no terreno, na cozinha da mulher, com o tapete, com tudo, rolando e brigando. Se doem pilotar, e o tapete rolando, o tapete. E eles não falaram nada, sabe? Aí chamei a mesma pra casa da sogra, né, vendo? Aí foi, né? Mas ele daí ficou louco. Esse cachorro? É, ficou louco. Mas já de ver o jeito que ele é obediente, nossa, obediente, pra caramba. Não entrava dentro de casa, obedecia, saía junto, saía atrás do limar, assim, que quietinho. Dó, gente. Ficou louco, menino, ficou louco. Mas louco aquela doença, loucura. Raiva mesmo? É, que Deus já matou. É. É.
Aí, por cima, mudando a fazenda, por cima, uma cachorra preta. Tinha uma cachorra preta. E esse leiteiro, que é o Chico Butuca, que é irmão, o senhor conhece o Zé Formiga, né? Da praça ali. Uhum. É, ele é o Chico Butuca, é irmão da mulher do Zé Formiga. E aí, ele trabalhava de caminhão leiteiro, aí passou por rei da cachorra, que é, uma vez só, matou a cachorra também. Na vara, aqui, perto do trevo ali, matou a cachorra. Aí fiquemos sem, né? Não tinha mais cachorro, fiquemos sem cachorro dele. Mas cachorro igual esse nunca mais, né, humano. Mas é preciso, na roça é bom ter cachorro, né? É bom, é pra muito bom ter cachorro. Proteger os animais, os animais. Avisar, né? Companheiro. Que nem isso que morreu aqui, né? Então daí nem comíamos mim, comia muito porco. E o que, que vocês faziam com os porcos? Vendia? Vendia. Vendia, mas vendia inteiro? Chegava no Natal, nem matava as leitoas, vendia tudo no Natal. É, mas vinha leite, gente de longe pra comprar? Gente, só assim, daqui de São José, vinha da praça. Vinha até de São José. É. Já tinha trato já de São José, mas tempo não tinha negócio de rádio. Uhum. Tinha... Oi, tudo bom? Tô muito suado. Ah, essa aqui é minha filha. Prazer, Adriana. Prazer, Chico. Tudo bom? Nossa, mas se vai mandar pra levar uma putina. Olha como é que eu tô. Cheio de barro. Cheio de barro. Parece que eles estão jogando barro no com tudo. Ai, a estrada tava ruim. Deus abençoe. Tudo bom, vó? Vai capinar meio, essa aqui, soube que ia trabalhar lá no achado. Ela trabalhou também? Nossa, viu? Você trabalha segunda na enxada. Plantava milho, plantava feijão. Plantava milho, feijão. Mudamos de lá, fazia minha partuga, né? Que jogamos na mudança. Ô, dona Judite, antes que eu esqueça, a semente do milho e do feijão era guardado de um ano para o outro? É, comprado. Vocês compravam fora? Comprava sempre comprava. Fora. Porque ele era vermelho o milho. Ah, já vinha com veneno. Já vinha com veneno para não carruchar, né? Tá certo. Que a minha própria já. Vocês não guardavam semente por não, todo ano, não. Né? Era comprado na semana que ia plantar o milho, aí encomendava, a pessoa trazia para nós. Tá certo. E o milho tem uma também. A pessoa, quando é para replantar a roça, senta aí, descansa, toma um cafezinho. Quando a gente vai plantar a roça, as coisas, o milho, assim, dá replanta, né? Mas aí o bicho arranca, fica uma faia longe da outra. Então ali tem que replantar. Ainda dá para replantar. Mas daí não pode, que o milho tem que plantar 5, 6 o maço, né? Na cova. E quando é replanta, tem que plantar pertinho do outro, aí tem que apanhar 2, 3 grãos de milho. Não, porque não sai muito, né? Não, porque não, os outros dão sombra, dá, né? Dá sombra, é. Uhum. Mas comia muito milho. Você lembra, né, Edna? Uhum. Ela lembra lá no Machado. Ô, Edna, você não quer sentar aqui? Vem aqui, a gente quer comer um bolo. Eu quero café, eu quero deixar açúcar. Eles não estão com açúcar. Tá sem açúcar? Só sem açúcar. Mas tem açúcar aqui, não tem? É, tem. Já basta a vida, mas vem a marca. Dê açúcar pra ela. Açúcar, Edna. Ô, Edna, você lembra dessas coisas que você ajudava a mãe e pai? Eu lembro de ajudar meu pai. É. Plantar milho, plantar arroz, abóbora. Minha mãe falava assim, tem que plantar muito arroz mesmo, você gosta de arroz, você gosta do seu pai. Uhum. Aí eu ia plantar muito arroz. Teve um tempo que meu pai tocava muito pra fazer a terra plantar arroz. Daí era muito, era no brejo, sabe? Dava água até no joelho. Ah, não era arroz seco, era arroz do brejo. Do brejo mesmo. Uhum. Mas dava tanto arroz, tanto arroz. Essa aí formou a rosada. Era muito gostoso, muito, muito, muito. Eu tenho saudade, né? Eu tenho muita saudade. Essa aí que plantou, acabou muito na roça. Nossa, viu, senhor? É uma coisa que... Acabou na roça. Eu estou contra a minha mãe aqui, não tem uma galinha, não tem nada aqui. É? Aqui pelo menos podia ter uma galinha. Por que a senhora não tem galinha, dona? Tem uma galinha. Porque é triste um terreiro assim que não tem um galo para cantar de noite, né? De madrugada, tão gostoso. Quando eu morava com meu pai tinha muito capado, sabe? É. Matava, guardava aquelas carnes na lata, a gente comia a semana toda. Ah, que delícia. Meu pai acordava de manhã, pegava o arroz, colocava aquele torresmo, que era carne por cima. Você não vendia assim, pincelão, né? Não. Então, assim, é caçuda das mulheres. Ah, que lindo. Ela tá com 49 anos. Caçuda das mulheres. Menina. Mas trabalhou, e até hoje. Só pra trabalhar. Nossa! Ô, Edna, por que você não mora aqui, então? Pode falar? Tá bom, vai. Posso falar, sim. Pode, então diz. Porque eu namorei muitas pessoas aqui, me desfizeram muito de mim. Ah, é? É. Uhum. E eu falei que pra cá eu não vinha mais morar, não. Morei uns tempos quando me separei, uhum. Fui bem acolhida aqui, mas agora não me vejo aqui, não. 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 Porque ela foi estudar, tinha 19 anos, né? Tinha 19 anos. Ela morava. Mas quando eu fui, eu deixei paiol cheio de milho pro meu pai. Sacarinho de arroz. Sacos de arroz. Feijão, muito, muito feijão das águas. Sim. Abóbora. Que não colhesse rápido ia nascer. Era tanta abóbora, tanta moranga.
Tanto, tanto, tanto. Galinha, pato. Galinha, pato, porco escapado gordo. Porco de leitão, que mundo de leitão. Menina, você tem que voltar pra roça. Como você ela plantava milho com meu pai. Dá pra ver que você gosta, né? Ela plantava milho com meu pai. Você fala por quer, amor. Quer esquentar, dona? Não, quer esquentar? Não dá mais, porque daqui. Não dá onde plantar mais. Eu vou só os magacos. Eu acabei de ver ali os milho, cortar os milho ali pra levar pras vacas. Eu falei, nossa, que judiação, eu que não comi nem com amor. Amor. Ela tá querendo passar aí, ó. Ai, desculpa! Não, mas não estava não, mãe. Não estava não. Não está estava não, filha. Assim, tem que passar. Não estava não. Só morar com a gente vai beber, daí eu poder passar o tanto já. Eu não moro na roça aí, porque não tem como plantar mais nada. Nossa. Aí pegou, sabe? Não tem como plantar mais nada, ninguém planta mais nada. Ah, mas tem uns que plantam ainda. Olha lá no seu Bastião Vaz, perto de onde a gente está, ele planta o milho ali. É mesmo. Seu Vicente planta, a gente vê. É pouquinho, não é igual antigamente que era muito. É porque meu pai plantava assim que a gente perdia de vista. Perdia de vista, hoje não. Plantio de não, milho, arroz. Era muito gostoso. Até ai, né, cunha, né? Até ai, com um saco tinha de horta. Ai. Tinha horta. A gente tinha horta, vendia verdura na praça, vendia verdura. Pedro. É. Era muita verdura, muito, muito, muita verdura. Mas o Edna, vendia aqui na praça, dessa de São Francisco? É, o Zé Pedro pegava pra vender. Mas tinha uma feirinha, alguma coisa? Não, ele que levava pra vender. Ele levava? Levava pra vender. As pessoas já sabiam ela comprar. Mas tinha tanta verdura na horta, tanto, tanto, tanto. Ai, meu senhor, senhor. Ai, que saudade. Ó, então, e teve, ela formou a Rosar, os montes de bastão, aquela puta raiz dessa mãe dela. Formava tudo, juntava tudo. Tirou, limpou o bastão. Ela plantava batata e plantava milho junto. Comia batata doce e comia no meu verde no lugar que ela plantava. Teve um dia, juntou formiga na comida dela, trabalhou o dia inteiro sem almoço e não voltou na casa. Pra, a formiga recarregou todo o meu arroz. É aquela formigoma. Sei, até sei. Guarda uma por uma. Carregou todo o meu arroz no caldeirão. Ela ficou sem almoço. Você ficou sem almoço? E aí? Você tem lá almoçar, não queria voltar aqui? Não, eu vou trabalhar todo o dia todo. Sem dia comer. Todo. Sabe quando é gostoso? Aí eu passava de barco, eles pedem coquinho, que tem a caçanha dentro, eu macetava e comia aquilo lá na hora de ir embora, de tarde. Aquele coquinho cor de laranja? É. Ai, gostoso. Quando tá sequinho, é bom, é. Eu comia aquilo lá. Eu tenho muito saudade. Foi no Machado, meu pai teve muita fartura. Matar porco, né? Comer tanta carne, né? Agora, hoje em dia, não. Eu falo pra minha mãe, mora na roça pra comprar as coisas, não dá. Lá a gente só comprava leite, né? Porque tudo tinha. É, aí porque o leite era pro meu irmão, caçudo, né? Porque o homem dava um litro só, né, mãe, Pedrinho? É, um era pouco. É. Mas nós já tava tudo grande, né? O Bruno era mais pequeno, mas o resto nós tínhamos fartura. Fazia doces de abóbora, fazia pamonha, minha tia vinha de lá pra cá comer pamonha. Nossa, era muito, muito bom. Ô Edna, você tá falando de doce? O ano passado a sua mãe me deu um monte de figo aí da figueira que tem aí atrás. E agora tá cheio ali. É? Você não, por que você não leva pra fazer doce pra você? A sua mãe não vai fazer, né? Fazer não, a filha dela levou. Eu gosto mais de doce de abóbora. É. Só um papo coco que tem ali. É. Mas é muito gostoso. E o que, que você faz lá em São José, Edna? Não sei, você veio agora, de lá. Ultimamente, eu tava cuidando de uma idosa, ela começou a me estressar. Agora eu trabalho na Lava Rápido. Ah, trabalha na Lava Rápido? Lava Rápido. Eu lavo carro, encerro, faço organização. É, isso aí é tudo, faz tudo. Que legal. Você gosta de trabalho pesado. Eu gosto de trabalho pesado, não gosto de ficar parada, eu durmo sentada. Eu cuidava de uma mulher sentando, ela dormia. Aí ela ficava assim, Edna, você tá dormindo? Eu falava, menino, mas olha, eu adoro serviço pesado. Tá, olha o café, tá bom. Você viu que chega em casa à noite, eu tomo banho. E faço as minhas coisas, outro dia de manhã eu tô pronta de novo. Uhum. E você viu? E ela mora sozinha. Ah, é? Mora sozinha. Ela morou 10 anos. Como é que ela morou 10 anos? 12. Né? Hã? 12. Mas... 12 anos. Ele é aposentado na GM, sabe? Depois teve 4 filhos. Ah, tem 4 filhos. Tá tudo criadão já. Tá tudo grande. Tudo grande. Tudo grande, grandão já. E ela trabalha e fica sozinha. E ela solteira, tem o registro dela. Ô Edna, você viu os vídeos que eu fiz com sua mãe? Já não? Vi. Viu já, né? Vi. A gente trouxe no hoje nós trouxemos um pendrive pra ela assistir, que ela não tinha visto ainda direito. Eu não vi, Edna. Olha aqui. Eu vi do Tarcísio, da Margarida. Ah, você viu também? É. Legal. Edna, aqui, tu serve pra mim, você falou. Olha aqui. É tão delícia. Só coca eu não posso comer, mãe. Aí tu come esse tipo batata maravilhoso. Ô Edna, no seu tempo, o que vocês comiam de café da manhã? Era bolo? A gente comia virado de banana. Com farinha de milho. Farinha de milho. Era ovo frito. Carne com arroz. Carne de porco com farinha. Carne de porco com arroz. Nossa, de manhã cedo. De manhã cedo.
Porque tinha que reforçar, né, pra trabalhar, né? Não, não aguentava trabalhar. Porque não tinha gás, fazer bolo, não tinha, né? E vai que a formiga roubava também a comida? Melhor encher bem a barriga. Mas o pão mesmo não sustenta. É. Até hoje eu faço bolo de fubá pra mim comer. É. O pão não sustenta. Mas vocês não comiam pão, né, naquele tempo? Não, não. Eu comia farinha de milho. Comia farinha com café? Farinha com café e colocava queijo dentro, queijo. Café bem fervendo com farinha, o queijo fazia derretia. Aquela linha. Derretia. É. Ah. E hoje punha tudo junto, é. Tudo junto. O café, o queijo, a farinha. É. Café bem quente. O café bem quente, põe o queijo dentro ali, põe, o queijo vai derreter, fazer aquela linha e põe farinha também. É gostoso, viu? Deve ser bom demais. Isso é gostoso, eu já comi isso aí. Lá em Lagoinha eles comiam desse jeito com requeijão. Eles botavam, o homem fazia requeijão e comia isso aí. Café, farinha e requeijão. E um monte de açúcar, lógico, né? Aí. Você não teve nenhuma carona na estrada, Ed? Não. Vem a pele do trevo? Eu vi o Bruno no trevo. Você vê? Se tivesse falado, ligado pra mãe, a gente dava uma carona lá, né? Pois é, e também, daí sim, ela não. Ah, essa não foi na praça, né? Não. Ah, essa aqui, o Pandá, também é Pandá, ó. É igual a senhora. É gigante. Mas é que eu falo, né? As coisas... Essa aí trabalhou, mas trabalhou mesmo. E ela, graças a Deus, tem saúde, graças a Deus. Criou os filhos dela. Ah, mas um dia você ainda vai, vocês vão estar numa rocinha maior, e você vai ter os seus bichos e suas plantações, que você fica tão iluminada falando dessas coisas. Você deve morrer de saudade mesmo. E eu falei pra ela, casar, né? Ela é solteira, né? Nova. Não, mãe. Mas quem quer casar é a mãe, a filha não quer não, a mãe que quer. Eu acho que a senhora quer mais que ela, viu? Eu acho que sim. É. Porque ela tá sossegada. Não, se der na oportunidade, viu? Desculpa falar, se der na oportunidade eu não vou ajeitar mesmo. Não, muito tá bem. Certa. Eu acho que a senhora tá mais tá decidida certa. Hoje do que já das outras vezes. E o que você acha da sua mãe ter um namorado, casar de novo? Eu não aceito não. Você não aceita? Você não aceita? Você vai brigar com ele? Não vou, brigar com ele embora. Ou com ela. Com ela não, mas com ele sim. Mas você não fica aqui, como é que você vai brigar com ele até ele embora? Ah, mas ela não vai arrumar um homem com meu pai. Ah, não vai mesmo. Ah, igual não vai ter. Meu pai foi o único. Igual não vai ter mesmo. Meu pai não fumava, meu pai não bebia, meu pai não tomava nem café. Então, ele foi um pai maravilhoso. Meu pai foi um vocês, marido maravilhoso, mas... Ô Edna, mas e se você perceber que sua mãe vai ser feliz aí? Você vai mudar, né? Vai... Você agora? Tem medo dela sofrer? Tenho. Ah, tá. Aí eu já entendo mais. Mas mesmo assim, a gente tem que correr risco na vida. Mas a sua mãe, será que é uma mulher? A sua mãe fala as coisas, né? Ela não vai ficar quieta, o homem vai mandar nela. É, meia-meia, né? Um manda um pouco no outro, um pouco no outro. Ah, esse é o ideal, né? Esse é o ideal. Não, mas tá vendo, né? Se fizer certo, não tem, né? É, o meu bom é ser amigo e ninguém mandar em ninguém. Um olha um junto do outro, um cuida do outro, né? E um cuida do outro, isso é tão importante. Pra sair passear, né? Pra sair passear, vamos lá, mas, né? A Edna parece que não acredita muito nisso, olha lá a cara dela. E aí, essa... já reparou, agora vocês se conhecendo. O que parece comigo é ela e o Bruno. Pode reparar com vocês. Parece mesmo. Só que bem que nasceu, eu tenho o meu pretinho. Eu também tinha o meu pretinho, meu pai e minha mãe. Demorou pra branquejar. E hoje eu nasci tinta preta mesmo, porque eu não gosto, né? É. E ela e o Bruno que parece comigo, os outros são mais parecidos com o pai. Com o pai. E você vem visitar sempre a mãe, Edna? É muito difícil. Difícil? É? Deu sorte, então, hoje encontrar nós aqui. É. Você. Porque você trabalha final de semana? Trabalho segunda, sábado, estando chovendo. É que hoje choveu, daí foi que não precisava. Ah, porque choveu hoje. É. E aí tem feriado tá? Também compensa, né? Feriado compensa. E a senhora vai lá visitar os filhos em São José, não vai? Ah, eu quero bem todos, mas é muito difícil ter um bom de eu ir também, é difícil. É. É. Quero bem todos, quero bem um por um. Nem sei quando os netos estão, eu tive os netos com 13 anos. Nesse tempo assim de roça, é porque a gente tem visto muito agora o pessoal comendo o coração da bananeira, fazendo. Vocês faziam? Vocês usavam essas coisas da bananeira? Ou alguma coisa assim diferente que se usava naquele tempo? Que broto a gente nem... de bambu. É, broto de bambu. Alguma outra coisa do mato que vocês faziam para comer e que a gente nem sabe direito hoje em dia? Vocês não lembram disso? Não lembro. Taioba, serraia comia. Taioba, né, mãe? Taioba comia. Serraia. Serraia comia. Serraia. Agora, broto de bambu eu comi quando eu comecei a fazer regime. É, pra emagrecer? Ele foi um nutricionista, passou pra mim, que a mim comer broto de bambu e umbigo de bananeira. É mesmo? Salada, era pra mim comer. E
Pra mim, o chá pra mim tomar era o chá da folha de jambolão. Jambolão? É. Gente, que eu nunca vi isso. Eu tomava. Mas que tomei. Nutricionista legal. E adiantou? Essa? Adiantou, eu emagreci 13 quilos na época. Mas foi aqui? Não, não, eu morava em São José. São José. E como que era essa, você, o broto de bambu, você fazia como pra fazia comer? Fazia ele refogado. Mas ferventava ele antes? Ferventava ele antes, depois refogava ele com alho, cebola, umbigo da bananeira também. Você fazia como, umbigo da bananeira? Eu fazia refogado também, pra mim comer. Eu emagreci 13 quilos na época. Deixa eu te perguntar uma coisa, o umbigo da bananeira, quando você fazia, você tirava aquela parte tirava roxa? Tirava toda a parte áspera, só ficava a parte de dentro, que era mais macia. A branca, que é mais clarinha, né? É clarinha. Ah, é, foi assim que a gente fez. O senhor trazia pra mim de Paraibuna. Ah, é? Ele trazia pra mim. Daí ele falou pra mim, eu tomei aquele chá de 13 ervas, não adiantou nada. Daí eu tava conversando com ele, daí ele falou pra mim. Não, eu falei, seu Tarcísio, ele se chama seu Tarcísio. Ele morava na três ruas atrás da minha casa. E ele mexia com muito remédio de ervas, né? Daí ele falou pra mim assim, o que aconteceu que você engordou, você tomou muitos remédios? Eu tomava todos os remédios de farmácia. Aquele KL em gasarola, ele falava, aquele em cápsula, eu tomava todos. Aquele shake, pra nada emagrecer, nada. Dá muita ansiedade. Daí eu tava conversando, meu filho tinha uma barra, conversando com ele, e falou pra mim assim, você quer emagrecer? Eu falei, quero. Ele falou, vou trazer broto de bambu pra você, e vou trazer um bico da bananeira pra você. Eu falei, eu vou comer isso? Ele falou, sim, vou trazer pra você. Primeiro eu faço, trago, faço, aí eu dou pra você comer, vê se você come. Aí depois eu trago pra você, você faz e fiz. Mas ele que era nutricionista? Não, era a nutricionista que falou pra mim fazer. Só que eu não, nem conta dei. Ah. Nem conta dei, parece tudo é por Deus. Aí, um dia eu tava na barra com meu filho, eu comecei a reclamar que eu tava com muita alergia. Muito, muita alergia. E coçava de sangrar, pescoço, a boca, rosto. Aí ele pegou e falou pra mim, eu tenho uma coisa boa pra você. Eu falei assim, nossa, eu não sei o que eu faço mais. E ele falou assim, para de comer açúcar. Açúcar tá fazendo mal pra você, vai procurar nutricionista. Aí eu fui, daí eu conversei com ela que precisava emagrecer, ela pegou e falou isso pra mim. E eu nem tinha comido. Eu falei, eu vou comer essas coisas, eu nunca comi. Aí comentando com ele, ele falou pra mim, que ele já mexia com essas coisas mesmo, né? Aí eu falei pra ele, a nutricionista tem que tomar aquele chá de 7 ervas. Daí tomei durante uns 6 meses e nada de emagrecer. A ansiedade parece que vinha mais ainda. Era um gosto ruim, aquele monte de pedaço de pau que misturava. Falei, ah, não. Amargo. Amargo, não. Daí conversei com ele e falou pra mim assim, olha, faz o seguinte, o broto de bambu eu trago pra você e o bambu eu trago. Agora, o chá pra você tomar tem perto da sua casa aí, ó. Jambolão. Eu falei, perto da minha casa? Que eu morava em frente a Fundaz, né, lá do parque. Aí ele falou assim, vamos lá comigo pra você ver. Aí eu vi aquela bunda, aquela árvore, aquela frutinha roxa, eu falei, vim comer a frutinha, ele falou, não, todo dia de manhã você pega 13 folhas, lá bem lavadinho, 13, 13 folhas, lá bem lavadinho, você não cozinha não, você ferve a água e coloca ali dentro e tampa, e vai tomando lugar da água, eu emagreci 13 Uau. Quilos. Olha aí, moçada. 13 folhas, 13 gente. 13 folhas, umbigo da bananeira aí, e broto de bambu. E comecei a comer, emagreci bastante. E não engordei mais como mas que eu era. Você comia o umbigo da bananeira, o broto de bambu e outras coisas também? Eu comia junto com um pouquinho de feijão, com um pouquinho de arroz, mas era muito pouco. Aí depois eu comecei a comer arroz integral, com 7 gramas. Ah, esse gente, é bom também. É o meu celular? Sei lá, o meu não é, não acho faz esse é barulho. Okay. Eu acho que é o dela. Tá, é lá na cozinha o barulho, ah, meu. Tá. Quer atender lá? Gente, que show isso! É. Olha que legal! Que nutricionista danada também, né? E menino. Isso. Quem será de menino? Eu não posso comer essas coisas, né, mas senão eu sumo. É. Quem sabe pra quem é muito magro dá um outro efeito. Vai é. Ficar gordinho e rechonchudo. Eu comendo bolo aqui, ó. Beleza. Eu comendo bolo. Mas a senhora pode comer tudo, né? Ah! Pode e deve. Adivinha que tá ligando. Quem tá Tarcísio. Ele quer que eu namoro com não, ele. O namorado dela. Ah, é? É, Tarcísio lá da praça. Aí, ó. Que Tarcísio? Você conhece, amor? Tarcísio lá que você faz o vídeo com ele. O seu Tarcísio da Margarida? Tarcísio. Seu Tarcísio. Jura? É, ó, tá, ó. E você, não quer? Ah, não sei. Eu não deixaria meus filhos pra ir embora pra cá, não. Ah, dá você não quer? Que é seus filhos? Fala pra mim. A minha garçom tem 18 anos. Ah, é nova. Eu já moro com o rapaz já também, né?
Ah, mas ela tá convidada, já tá morando com alguém? Tá, já tá morando. Não é na sua casa? Tá com 18 não, anos. Casa, não. Ah, amiga. A caçula. Edna, o seu Tarcísio tem terra, fia. Vai trabalhar Super. Junto com ele. Vem ser feliz. Olha, vai. Meu Deus, você vai plantar. Edna. Vê que ela contou por boca dela mesmo, né? Ai, eu falei pra ele, minha mãe deu a panela pra mim de ferro. Minha mãe falou assim, uma perna dela tá na casa dela. Tá em Monteiro, tá aqui em São José. Vai buscar a panela pra mim. Ele falou assim, precisa que você falou outra coisa pra mim. Você mandou buscar a panela? Rapaz, pra fazer comer pra dois comer junto, o negócio é esse. Ô Edna, nós estamos morando lá perto. Se você quiser carona, eu já deixo você lá. Já. Lá. Nós leva lá, nós tá pertinho. Ai, Edna, não perde, não joga fora essa felicidade. Você já criou seus filhos. Aí a terra, ele gosta da enxada, você volta, também. Olha só, encontrar uma pessoa que gosta da mesma coisa que você se realiza mexendo com a terra. E ele tá no pé dela, que ela conta, que tá um chulé. Tá um chulé. Desculpa. A mãe dando força, botando força. E eu também quero força, né? Vai ser feliz. Eu acostumei a viver só. Ah, ó. Olha só, eu tenho 58. Eu encontrei o Chico há 6 anos atrás, eu tinha 52, né, mãe? O Chico tá com 62. E eu tinha ficado viúva já acho que 15 anos. Criei meus filhos e tudo, né? E eu dizia que eu acreditava que nunca mais eu vou ter uma cueca pendurada no meu varal. Eu não quero saber de ninguém, não quero namorada aqui em casa, não quero nada. Podia até ter namorado fora de casa. Mas dentro da minha casa eu não quero. Quando eu encontrei o Chico, o dia que a gente começou a namorar, a gente casou no mesmo dia. E eu já pulei pra dentro da casa. O dia que a gente se beijou, começou o namoro. Gente, olha aqui. Eu arrepio. O Edna, é porque você ainda não conheceu ele. De alegria, né? É, claro. De alegria. Assim, que é uma história... Tem dificuldade? Tem. A gente discute, conversa, mas a gente é super amigo. Um ajuda o outro. Ela? Eu falo assim, que a gente viveu uma vida inteira. Passou da metade da vida, né? Que já tinha passado de 50 anos. Pra gente merecer encontrar esse amor. Não tenha medo. Não tenha medo. Às vezes, por medo, a gente deixa passar tanta coisa importante na vida da gente. Eu agradeço a Deus o dia que a gente se encontrou, amor. Foi a melhor coisa. Tá vendo? E muita gente fala, você é louca? Você é louca? Sua vida tá... Não, sabe, a filha dela arrumada. Não queria nem ver minha cara. A minha filha, que é igual você. Comigo, ficou tão revoltada, porque ela falou, mãe, se ele fizer você sofrer? E se ele fizer você sofrer? Ela ficou desesperada de medo dele me fazer sofrer. E eu nunca tinha feito aquilo. Eu falei, filho, eu sinto muito. Mas você tá sempre namorando, nunca para em casa, trabalha o dia inteiro, tá com o namorado. Eu tô sozinha. Eu me sinto sozinha. E eu não esperava, mas aconteceu. E eu não vou abrir mão. Eu não vou abrir mão. Minha filha chegou e falou assim, eu vou ver um apartamento, eu vou embora. Eu falei, filho, eu sinto muito. Ela falou isso? Falou. Eu sinto agora muito, eu não quero isso, mas se você não, desceu, não, não tá se certo, sente né? feliz, hoje, ela, as duas que moram com a gente, amam o Chico. Mas eu me vejo assim, se eu deixo a xícara aqui, eu chegava e quero encontrar aqui. Mas e daí? Você acha que a gente não discute por causa disso? Mas o Edna, eu também sou assim. Assim, eu acabei de fazer almoço, aí eu limpo o fogão, coloco o pano, coloco minha plantinha em cima. Se eu chegar e não tiver... Edna... O Chico é cheio de mania. Eu sou, mas eu tô aprendendo. Ele fica me corrigindo, querendo me chamar a atenção o tempo todo. Pelo amor de Deus, nem vem. Nem vem me dar ordem, falar as coisas. A gente discute, a gente se desentende, mas o amor é mais forte. A felicidade que a gente vive junto, de fazer, que a gente vai trabalhar junto. O trabalho dele é esse de estar na lida filmando, mas ele também gosta de roça. A gente tá sempre vivendo em roça, cada hora num lugar. A gente mora cada hora num lugar, que nem cigano. A gente não tem casa nossa, a gente aluga. Eu planto minhas plantinhas, ele planta as coisas dele, que eu gosto de florzinha, mas ele gosta das coisas de comer. Das ervas, de chá. Ele vai trabalhar na enxada e eu fico lá na minha pazinha, lá com as minhas florzinhas. É. Isso é tão maravilhoso. Não existe quem vai assim, você pode fazer o que você quiser e o outro pode fazer o que você quiser. Não existe isso. Porque aos poucos a gente vai aprendendo a conviver. Cada um é de um jeito e é assim com todo mundo, com todo casal. Tá bom, chega, amor. Você tá. Olha lá, ela tá até quieta lá. O ouvido dela já tá cheio lá. Vamos fazer torcida, né? É! Vamos fazer torcida. É, então, a torcida tá arrumada pra saber, viu?
Nossa, mas eu achei muita coincidência, viu? Nós estamos aqui. Tomada. Quando ela falou, eu pensei em você, mas será? Eu pensei, mas acho que não é, né? Porque eu achava que tinha gente interessada na Margarida, mas ele não falou pra mim. Você tá querendo fazer pra mim do jeito que a namorada Margarida fez? Vem pra cá e não voltou mais. Você nunca veio. Eu falei, mas eu, todo mundo me conhece. Eu falei pra ele, conhece o Bruno, né, meu irmão. Ele conhece o Juliano. Eu conheço muito ele. Nossa. Minha mãe conhece. Eu conheci a mãe dele, a dona Clarinha, né, mãe? É? Dona Clarinha. Eu não sabia que ele era filho da dona Clarinha. O dia que ele foi encontrar comigo, a gente foi almoçar junto. Daí ele contou pra mim, sabe quem que é minha mãe? Eu falei, não, a dona Glorinha, você lembra dela? Eu falei, nossa, sua mãe. É, e agora eu lembro do irmão dele. Agora de eu vou ficar conhecendo o Mike e vai ficar. O meu padrinho, ele busca isso. Deu gerrão ainda, ó. O João Luiz. Viu? É. Pensou o Tarcísio, seu Deus. Agora eu vou abrir o jogo. E ele é tão simpático. Ele começou a implicar comigo. Falei pra ele, se você começar a implicar comigo, Tarcísio, vou falar pro meu padrinho não te dar esterco mais. Ah, ele que dá esterco? O padrinho João Luiz que dá esterco. É o João Luiz que dá esterco? É. Aí ele falou, tá bom, não vou implicar com você mais. Ai, meu Deus. Aí que ele gostou, né? Mulher brava, decidida. Quanta felicidade batendo na sua porta, meu Deus. Abre essa porta. Eu vou pra ela, pede a Deus, vai. Vai. Olha a coragem da mãe, cata a coragem da mãe e vai. Vai, se calma, dá certo, tudo bem, não dá certo, um para um lado, um para o outro. É, mas tem isso, pode ser uma. É isso. Né, como a gente conhece, a gente, a mãe conhece, né? Conhece. Aí então, que negócio, ele também já conhece a vida, como é que é, né? É, os dois é adulto, é, né? Então, arrisca, que arrisca não petisca. É isso mesmo. Quem não morre não vê Deus. É isso aí, dona Quem não morre não vê Deus. É isso aí, falou tudo. Quem não morre não vê Deus, gente. Quem arrisca não petisca, quem não morre não vê Deus. Essa eu gostei, viu? Ai, depois de ser minha mãe. Pá. Olha, já fica vindo pra sua mãe. É mesmo, porque eu sei que tá segurando ela. Vai, viu? Na frente que depois a mãe vai. É. Faço a festinha. Faz a festinha. Aí quando é que fazia? Primeiro faz a festinha, né? Põe a outra, aí cabe consertar a festa, né? Não, na festa o senhor já conhece o seu, já. Eu já conheço. Não sei igual qual é que tá mais. Tá mais perto, né? Se é, né? Se é a festa dela ou se é a festa dela. Qual que tá mais perto? Eu não sei. A senhora que sabe, né? Ai, então, aos meus também tem dia, sabe? Pega que é bem corrigir também, sabe? Pensa que escuta aqui. Vocês não mandem mim, não. Pode ficar quieto. Vocês mandem vocês, as suas mulheres que vocês tiverem. Muito bem. Que não tem marido, arrume marido. Que tem mulher, arrume mulher. Porque eu sou a senhora do nariz. É isso mesmo. Falei, pode deixar. Se eu arrumar um, eu não vou morar aqui. Nessa casa aqui, não. Não? Você já vai pra casa dele? Não. Por cima tem uma casinha pra dar pra... A senhora falou, vai na casa dele. Que se você precisar sair, é mais fácil, né? A senhora sair de lá do que ela tocar ele daqui, né? Já entendi. Tocar é mais perigoso, né? Tocar é mais perigoso. A senhora já tinha dado essa dica. Foi. Já foi. Lembrei, já. Porque eu não tomo esse leite da roça, né? Não? Não. Não. Porque eu tenho cólica renal. Tomava e agora não tomo mais. Não, a gente nem toma leite. Lá em casa ninguém eu toma leite. Eu não posso leite. Tomar. Daí eu falei que eu não tomo, eu não como carne, frango caipira. Ele me chamou de enjoada. Ah, é? Você é enjoada. Pra mim, eu falei assim: Tarcísio, cuidado comigo, senão anda caindo. É, isso tudo se conversa. Isso tudo se conversa. É. Tem tempo, né? É. Tem tempo. De... Aí expõe que é casado e vai pôr na lei devagarzinho. É. Um vai conhecendo mais o outro, vai entendendo o porquê de uma coisa assim, de outra. Ah, é, ué. Você come uma coisa, não come, eu faço pra você. Aí o homem cozinheiro faz o gosto. Ele cozinha, né? Ele cozinha, né? Ele cozinha. Ele cozinhou um frango caipira pra mim? Ah, lá. É, você não viu o vídeo? Tá vendo? Ah, oh, mãe, que gerrão. Mas não, nossa. Mãe, o gerrão. Que gerrão caçula, vai virar, hein? É? Nossa, vou ter um gerrão caçula. Meu Deus, caçula que vai aproveitar mais o resto que fartou. Agora vai ter conserto. Vai ter conserto. Então. E seus filhos concordam se você tiver? Eles não falam nada, né? Não. Ah, não. Não, eles não falam nada. Olha, você tá aqui. Ah, tem que arriscar, né? Claro. Aproveitar, a vida é boa, tem que aproveitar ela, né? Sem medo de ser feliz. Na mesa não pode subir. Na mesa não. Mudar de vida, Ed, mudar de vida. Na mesa não. Eu falo, ah, Ed, ele já sabe como é que é a vida. Você também já sabe como é que é a vida. Vai morar com ele, casamento hoje tá tendo mesmo. Mas faz tempo que tá essa história, hein, não? Ah, Ed. Por que naquela época você almoçou com ele? É quase um ano já.
A gente fica com medo e imaginando coisa ruim que pode acontecer. Só faz porcaria na cabeça. Não aconteceu ainda. E pode ser que não aconteça nenhuma coisa ruim assim. Então pra quê? Faz um treinamento, um teste, como fala? Foi um teste. Um teste. Ele começa dando de louco. Ah, não, papelou, para, Pedro. Que esse Pedro, para. É que esse Pedro é uma parada. Eu tava com dor de ouvido, né? Peguei uma infecção muito grande. Até que não tem que lembrar. Ele falou, você ficou pra noitada, agora tá com dor de ouvido. É. Mas ele fala deixa de brincadeira. Deixa eu pegar o seu noitado pra você ver. Ah, meu Deus. Vai quer cuidar, ele quer cuidar. É, pra parecer que cuide bem de mim como eu quero, eu cuido bem de você. Seja Deus, eu cuido de você. Que qual é a mãe que não conhece o filho direito, né? Você não conhece o seu? A gente conhece a gente também, tá verdade? Sim. Então, mas diga que agora é assim. Não é pra mudar, não, né? Dá água pro vinho, né? Tem que ser certo, né? Ô, Edna, você tava falando de doença? De emagrecer e tal, de chá de 13 ervas, não, 10, 7 ervas, né? É. Você lembra quando você ficava doente, como que fazia? O que que acontecia? Sua mãe fazia chá, vocês iam no farmacêutico? Quando morava na roça, quando você ainda morava na roça. Eu não lembro farmacêutico. Não? Não, só lembro quando eu queimei a mão, minha mãe levou na farmacêutico. Monteiro. Em Monteiro. No Mas Josué? Mas quando você, menina, ficava doente? Eu não lembro. Porque a gente ficava doente. Não ia benzedor? Benzedor. A mãe levava a gente. Levava. Levava. E era bom. E tinha armazém aí, São Francisco, que é o seu Júlio. É assim, a do Preciso, que a mãe era muito boa, né? Às vezes eu ia, o corpo dele estava quente, eu ia lá, e ela apanhava na vagina. Para na vagina, a vinha morta, para uma de açúcar. No vagina, plantinha, né? É líquido, meu vidrinho. Vidro? Ah, no vagina de remédio mesmo. Remédio mesmo. Ah. Já dava, beijo, já pedia as coisas para comer. Já era bom. Uma vez eu tava lidando com carne de porco, tacho de carne de porco, ela foi, acho que foi arrumar o fogo no tacho, e ela caiu com a mão dentro do tacho de gujur. Nossa! Ah, quantos anos ela tinha? E aí, quando assim, quer ver? Acho que tinha uns 7, 8 anos. 7, 8 anos. Ah, que bom. Aí, menina, e daí o que acontece? Vai estar doendo? Não, não tá doendo. Mas até passou a dor, né? Porque chuva Deus dará. E o queimado é que não pode tomar chuva, né? Não pode tomar chuva. Não. Aí outro dia cedinho fui para Monteiro Lobato. Cheguei lá, o farmacêutico queria limpar tudo. Ah, a parte da mão deve ficar essa altura aqui e aqui. Essa altura assim. Nossa senhora. Bolha. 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 Dentro cheio de água. Aí o farmacêutico falou assim, ó, tem que limpar a mão dela para fazer curativo. Mas limpar como? Tirar todas essas peles podres que tá por cima. Falei, mas tem anestesia? Não. Não é anestesiado, é sem anestesia. Falei, nada disso. Não, de jeito nenhum, menina. Já ia estar quieta, não estava nem reclamando. Eu estou vendo que era para estar gritando, chorando de dor. Agora tirar perto por cima, mas, senão a pomada não cala ali. Tem que ter um vãozinho para enfiar a pomada para fazer o curativo. Falei, não, eu vou procurar meio. Aí eu pensei de ir para São José. Aí depois ele falou assim, não, calma, você fica nervosa, pode deixar. Eu vou pegar e vou fazer um furico. Ali você pega o próprio do seu dedo, você pega a pomada e peça por dentro, assim. É assim. Aí eu pego a pomada, bem amarela, sabe? Eu lembro da cor da pomada. Eu lembro dessa pomada aí, pra queimadura. Queimadura. Aí ele pegou e passava assim por dentro, assim. E o corpo foi saindo. Aí eu rolava na folha de bananeira. Ah, folha de bananeira. É bom, é. Rolava na folha de bananeira pra refrescar, né? Queimado esquenta muito, né? Aí eu fui curando, sarou. E colocava um latão de soro de queijo também, né? Eu fazia queijo. Fazia uns 4 queijos por dia. Eu lavava roupa no rabeirão. O meu patrão rodou dentadura no rabeirão. E o peixe pegou? Parece um peixão. Eu lavava roupa no rabeirão, parava água no rabeirão para fazer comida. A casa que eu morava. É o seu? De noi. Não. É o dela. Quer atender? Vai lá atender, ela gosta de falar. Da outra vez, ela não conseguiu atender. Foi atender no... É que ela demorou pra atender, né? Aí chegou, já tinha. É, pode ser. Esse barulho, será que é picadeira, Edna? Uhum. Eu acho que é. Parece um avião. Aí eu fazia, a minha casa que eu morava, eu cozinhava com umas 10 pessoas, tudo no próprio fogão de barro que eu tinha. E pra janela, eu fazendo janta assim, fogão de barro. Eu olhava pra janela, podia contar quantas vacas tinha no pasto, assim, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, mas tinha o Rodrigo que resolveu, batia pro lado de barro de um lado e caía do outro. Batia de um lado e caía do outro.
casa com ele mesmo. Onde eu trabalhava. E o patrão vinha muito camarada para roçar pasto, as coisas, terreno grande, né? E aí foi disso que ele tinha rodado a dentadura no rio. Rua correntoso. Eu lavava roupa no rio, no correntoso. Lavava vazia. Lavava tudo. O pessoal fala trabalhar não tinha velho, não. Eu falo assim, eu acho que eu era bem, talvez um canhão bem velho, mas não tô. Não. Olha lá. Tem que correr, senão a pessoa desliga, né? Tadinho, acho que tá ruim. Alô, amigo, fala quem é. Oi, alô. O que eu fiz, não arrependo, não. Tempo que trabalhava, não arrependo, não. Tempo bom, claro. Que eu trabalhava, né? Ajudava. Eu também falo que não arrependo, não, que eu trabalhei com meu pai. É. Se fosse me fazer tudo de novo. É. A senhora também, dona Judite? Mesma coisa. Se eu tivesse no serviço, estava hoje, que adorava. Se você falasse assim, quer tomar conta de uma casa, fazer uma faxina numa casa, você quer ir pro currá, tirar leite. Eu quero ir lá pro currá. Tomar coisa de vaca, chifar de vaca, como já tomei, vaca me pisou. Mas tempo bom, né? Tempo bom, que nós éramos juntos, nós éramos unidos. Não tinha panela de pressão, Zé Feijão, não tinha panela de gás. Não tinha as coisas assim como eu tenho hoje assim, eu não tinha. E era bom. Agora hoje fica assim, paradão, esquisito, parece que a casa tem minhas coisas aí. Minhas coisas, tudo que eu comprei com meu dinheiro, tudinho. Tudo. Como eu falei assim, hoje eu tenho minhas coisas. Quer dizer que você falta o marido. Ah, você falou tudo. Ela já falou isso da outra vez. Vamos colocar o meu marido pra ela. É. Já tem tudo, falei, só ó, falta o marido. Eu falei assim, ó, se eu arrumar um aí, né, não é rico não, pobre, mas que não tem já vício, o vício dele vai ser trabalhar. Ai, Jesus. E me ajudar. Chega na hora de comida, vamos lavar a louça, as lavadas pra mim lavo. Vou arrumar a roupa do varal, recorre, eu também ajudo, né? Mas, e, falei, se eu arrumar um, né, Deus me ajudar, não precisa comprar um garfo, eu tenho tudo. Não precisa comprar nenhum garfo, não precisa comprar. Mas a senhora falou que não vai morar aqui. Não, eu carrego. Ah, a senhora carrega? Eu carrego, vou carregar tudo. Nossa, vai ter que ser, será que o caminhão vai caber aí na estrada? Não é fácil morar aqui mesmo. Mas teve filho que já falou, que disse que eu estou arrumando uma pessoa, que será que vai morar aqui? Teve filho que já falou. Será que vai morar aqui? Falei, não acredito, não é possível que ele não vai ter uma casinha. Eu moro até debaixo com o que eu arrumar, se é de gosto, a parte, eu moro até debaixo da ponte. Não, vixe, não, pelo amor de Deus, já passou muita coisa na vida, não vai morar embaixo da ponte, não. Embaixo da ponte é morar. Não, que esse é um cara pra nós. Porque eu não sou orgulhosa, sabe? Possível não ter uma casinha pra onde colocar um casal de gente. Eu não vou levar filho pra ele criar, ele também não me traga pra me criar. Por favor, né, não me traga pra criar, né? Isso. Né? Mamando não tem nenhum. Ué, a sua mãe tá, fica direto, ela prefere dar entrevistas de pé do que sentada. Ela sempre foi assim? Ela almoçava em pé, jantava em pé. É isso que eu ia perguntar. Ela falava que ela não sentia bem comer sentado. Então, é que tá o negócio. Ah, pode olhar minha guarda-roupa. Tem pia de coberto, tem pia de travesseiro, tem pia de lençol, tem pia de corça. O enxoval tá pronto. É tudo duplo, né? É, tá pra usar, né? Aí, tem meu armário. Se eu mudar... Eu não vou deixar um garfo. Mas quem fica aqui vai ter um bom. Não vai aparecer tranqueira, não, pelo amor de Deus. Ah, não, porque pra ser candidato vai ter que passar por um concurso muito sério. Pelo crivo com dos um filhos. Júri muito severo. Os filhos. Todos os filhos, a gente também, né, amor? Ah, se ela chamar, tá publicando, eu a gente tem unido, né? É. E vamos pro ficha corrida, vamos buscar na internet. Testar de antecedente. Isso tudo. Então, isso tudo. Como eu falei. Aí eu falei que aqui, quem ficar aqui, morando aqui, se eu arrumar um abelhão, acreditado, não precisa ser bonito, não precisa. Quero que mas seja, se for melhor. Ser né? Trabalhador. É, mas bonitinho então é bom. Negócio trabalhar. É bom, né? É bom. Pra com aquele lugar, né? É. Daí sabe o quê? Quem ficar aqui morando, tem que comprar móvel. Que eu encosto o caminhão aí, levo tudo. É meu? Uau! Não é miséria. Não, eu acho que tem que comprar com uma dinheiro. Pessoa. Que já, aqui, o filho não vai aceitar. Que já viveu uma vida legal, já tá aposentado e tem uma casa e tem tudo certinho e vai levar a senhora de princesa pra senhora viver com ele de princesa. Não precisa levar tudo aqui não. É. E se a gente não tiver nada, eles vão comprar tudo novinho. É, comprar a sua vida tem que ser de princesa, o seu dinheiro pra senhora. Diz que a esperança é a última que morre, né? Claro. É a última. Claro. Ah, vamos inocir, né? Até. Tudo tem o começo e o fim, não é verdade?
Põe um canecão de água e passar um cafezinho, tá? Não, a gente já tá não acho que a gente tá indo embora já. Eu vou fazer xixi. Ô, Dona Judite, foi muito bom conversar. Gostei de conversar com o Bruno, seu filho, apesar que ele não apareceu no vídeo. Eu queria que ele tivesse aparecido, né? É, então agora a Deus já tá trabalhando, né? É, não, mas ele que não quis aparecer. Ah, é aquela hora aí, ele né? Ele falou que não queria. É. Mas eu gostei de ter conhecido a Edna. Foi muito legal ela. Então. Mas pode passar o café que a gente não vai tomar. Não, mas a gente não vai tomar mais não. Até porque já tá muito de noite. Tá muito tarde já. Mas, ah, ela foi fumar um cigarro lá. Tô sentindo o cheirinho. Ela fuma. Então vai ter que ser fim de semana, né? Vamos combinar direitinho, que a sua mãe pode, que você pode e que o Chico pode. É. Vamos combinar direitinho pra dar tudo certo. Vamos certinho, você vem, viu? Eles vêm cedinho. Não tá perdendo, não, né? Cedinho pra fazer comida, pra comer. Aí nesse dia eu vou trazer o violão pra gente cantar umas músicas. Ela canta! Isso, pra gente cantar junto umas músicas todo mundo. O que a senhora cantou aquele dia? Eu não lembro que música que era. Que beijinho doce. Foi isso que ela cantou. É? Que ele tem. Eu vou trazer o violão, nós vamos cantar. É, a mesma coisa daquele dia, né? É. Que beijinho doce que ele tem. Depois que beijei ele, nunca mais amei ninguém. Que beijinho doce de longe quem trouxe de perto pra mim. Abraço apertado, suspiro drobado, que o amor sem fim. Vem beijinho doce. Vem beijinho doce. Cadê minha broa? Isso aqui, tá aqui. Ela tem violão, tu tá aí. Tem, ela tem violão e voz. Só piti. Você tá tocando. Não cantar, não é pra... Ah, nossa, a moto não é pra vender, do costeiro, ó. Do costeiro. Nosso despeço, né? Nosso despeço. É verdade, pra distrair, dar risada. Eu não conheci. Ser feliz. Eu conheci essa pessoa, ser tão feliz. Amor de pessoa que eu conheci. Ai, que. É igual se ela estivesse olhando no espelho. É, eu falava tão parecida. É, que beleza, viu? Tanta gente boa que Deus põe no mundo pra gente conhecer tanto pessoa boa. É só abrir o coração que aparece. Tão beleza. Trouxe os presentinhos pra mim hoje, trouxe bolo pra mim. Mas a senhora quer um presente pra gente, com essa sua alegria. E você também quer um presente pra mim também, que faz horrível. E dá esperança pra mim. É, nossa, esperança grande, né? Apoio, né? Um apoio. A favor. Isso. É. Chico também. Olha a fumacinha saindo em cima da cabeça da Edna. E a Edna vai estar tão feliz daqui a um tempo, que ela vai querer que a mãe também passe por isso. Isso aí. É. A gente do almoço aqui, nós deixamos o Netão aqui também, o Gerrão aqui. Gerrão, é, o Gerrão. É, o Gerrão Caçudo, vamos almoçar, vamos tomar uma coca. O Gerrão traz as verduras. Vamos cantar. O Gerrão vai trazer as verduras. Vamos cantar. Traz as verduras. O violão, fazer ele cantar. Ela gosta de salada? Eu também, dançar também. Ela gosta de salada. Dança também, ó. Vamos chacoalhar a banha. Eu danço, hein. Ó. Cadê? Baile na roça, meu bem, se dança assim. Pego na cintura dela e ela tarra em mim. Baile na roça, meu bem, se dança assim. Pego na cintura dela e ela tarra em mim. Essas duas juntas. Pega fogo. Essas músicas. Pega fogo, viu? Só no